Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew there would be. Olá, gente, tudo bem com vocês? Olha, hoje eu vou fazer um vídeo aqui para vocês do centro de Sumter, porque a gente veio aqui para a cervejaria. Olha aqui, meninas, hoje eu coloquei cabelão. Para quem reclama do meu cabelo curto, olha aqui, ó, hoje eu tô cabeluda. Tá vendo? Que gatinha? Olha aqui, gente, que bonito, ó. Lá pra frente é cheio de restaurantes e tal, mas olha aqui, ó. Deixa eu mostrar um pouquinho, deixa eu virar aqui a câmera pra eu filmar aqui, ó. Aqui é a cervejaria que eu adoro vir aqui. Aqui nós temos uma pracinha, olha que legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que gracinha, olha. Eu já tirei algumas fotos aqui. Olha que lindo. Ali são barzinhos. E aqui é muito lindo. Ó, a cervejaria. São três ambientes, eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? Vamos lá. Agora eu vou lá pra cervejaria pra mostrar pra vocês. Oh, thank you. Bom, pessoal, aqui é a parte de baixo da cervejaria, tá vendo? Mas é, eles pararam de servir agora, né? Porque 9 horas fecha a cozinha aqui, olha que bonito. Que a parte de baixo tá um pouco vazio, porque como eles pararam de servir comida, então já não tem. E eles fazem a cervejaria deles mesmo. Então, olha aqui, tem uns os negócios de cerveja deles. Agora vamos lá pro segundo andar. Pessoal, nós estamos aqui no terceiro andar. Olha que gracinha.